Calma aí. Um, dois, três. E aí, galera? Vai lá. Balança o trem aí, isso. Cutuca ele, cutuca. É o quê? Faz, ó. Deu sede, vai. Ó a câmera. Cadê? Não é pra parar, não, gente. Eu não falei que não era pra parar, não. Ei, Maê, joga fora agora. Vai dançar. Não, tinha que jogar no lixo. Não. Não, então agora queremos explicar. Bom, nós queremos passar. Olá! A mensagem que o vídeo quis passar para vocês é que nós estávamos num dia qualquer dançando, ensaiando. Só que não, nós. Isso aí vamos... é o que acontece. Queremos passar para eles é o quê? Agora eu tô olhando. Nada, chegou um menino, não vira nenhum água, mas não é uma água, é um veneno. É mesmo, é? Oi! Ah, lembrei que você falou. É, ele falou bem assim, que é, tipo assim, a gente vê muitas pessoas querendo nos... Derrubar, tipo, atrapalhar a nossa vida, atrapalhar nossos sonhos. Aí, só que a gente tem que ser... Então, pessoal, agora é sério. Foi tudo uma brincadeira dos nossos bailarinos. Para que vocês pudessem refletir sobre o conteúdo do vídeo, comente embaixo o que você pode entender dessa história. Agora, só reforçando, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho das notificações. Porque você fazendo isso, estará ajudando o nosso canal a crescer muito. Com isso, o nosso canal vai começar a gerar uma renda. E essa renda será utilizada para a compra de equipamentos de filmagens, a reforma da nossa sala, como vocês podem ver no vídeo que está precisando, compra de figurinos e ajuda no transporte para gravarmos vídeos em outros lugares. E então é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!